Resta um agente inimigo vivo. Recarregar. Vitória aliada. Todos os inimigos foram eliminados. Resta um agente das forças aliadas. Defenda a sala. Proteja o biocontainer. Aliados eliminados. Missão aliada bem sucedida. Um aliado restante. Proteja o container biológico. Protejam o container. Eles desistiram de tentar proteger o container. Agente inimigo vivo. Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida. Generativo de ameaça foi neutralizado. Suspender a proteção do container.
15 segundos restantes. 10 segundos. 5 segundos restantes. Inimigo restante. Defenda o container biológico. Aliados eliminaram as forças inimigas. Defenda a sala, proteja o biocontainer. Restam 15 segundos. Atividade inimiga, volte a proteger o container assim que a ameaça for neutralizada. 5 segundos restantes. Defenda o container biológico. Então, deixe o seu comentário, não se esqueça de curtir e se inscreva no canal. Abraço!